por que eu abandonei a Receita Federal. Talvez você não saiba, mas eu trabalhei na Receita Federal e trabalhei no Ministério Público Federal. E aí eu coloquei esse título no vídeo justamente para chamar sua atenção. Por que alguém abandonaria um concurso bom como a Receita? Não era o cargo de auditor nem de analista, era um cargo inicial de nível médio. Mas na verdade é simplesmente para mostrar que quando você abandona algo, mas assume outro melhor, aquilo faz sentido. Eu abandonei a Receita Federal porque eu fui para o Ministério Público Federal. E era um salário dobro do que eu ganhava na Receita Federal. E depois eu abandonei o Ministério Público Federal para assumir no TRT, porque era um trabalho que eu realmente queria, ganhava mais, tem uma rotina que eu gosto, é algo que realmente eu desejei, por isso eu abandonei o concurso para partir para um melhor. E sempre quando você procura melhorar na vida, você vai ter que tomar decisões. Eu não podia acumular os dois cargos, porque não era permitido por lei, e simplesmente eu estava estudando para assumir concursos melhores. Como qualquer concurseiro, a gente estuda para progredir na carreira. Se você trabalha em um órgão, está insatisfeito com aquele órgão, quer receber mais, quer ganhar um salário melhor, quer ser valorizado, quer ter uma carreira melhor, você simplesmente começa a estudar, continua estudando para outros concursos. E foi isso que eu fiz. Eu fiz 29 concursos e fui chamado em 10. E eu não assumi nos 10, eu assinei termo de desistência, mas eu trabalhei nesses 3 órgãos. E talvez algumas pessoas assumem um concurso desse tipo e ficam satisfeitas, e nada contra. Cada um vai ser feliz na área que acha que é legal. Então você não é obrigado a estudar para assumir a melhor carreira do serviço público ou ganhar o maior salário, não. Você vai procurar ser feliz. E talvez faça sentido para você um cargo na Receita, um cargo na Prefeitura, um cargo no Estado, ou você quer ser juiz, ou você quer continuar estudando, quer ser procurador, ou talvez ministro de algum tribunal superior. Você tem que sonhar, você tem que acreditar e fazer por onde. Eu abandonei a Receita Federal para assumir um concurso melhor. Depois de um tempo, abandonei esse outro concurso para assumir o melhor. E a partir do momento que você vai galgando esses novos cargos, vai chegando e conquistando outros objetivos vão surgindo. Então a gente, na verdade, sempre fica procurando melhorar. Então, mesmo que você tenha sonhos grandes, que você realmente queira cargos maiores, você pode ter uma estratégia de simplesmente ir etapa por etapa, passando um concurso, vai melhorando. Isso é uma escolha pessoal. Ou talvez, se você tiver condições de estudar já para o seu cargo final, ótimo. É uma estratégia. Na verdade, existem várias formas. Eu fui aumentando de pouquinho em pouquinho, mas eu sei que tem pessoas que já querem estudar para o cargo final. E eu respeito, é uma decisão pessoal, é questão de estratégia mesmo e cada um sabe o que faz. Então a minha intenção com esse vídeo é para mostrar que apesar de um cargo ser muito bom, talvez não faça mais sentido para você. Você trabalha ali e queira melhorar e aí você tem que estudar. Então tudo gira em torno do estudo para quem é concurseiro. Para melhorar de vida, claro, você pode investir em outras coisas, na iniciativa privada, empreender, fazer qualquer coisa. Mas para quem quer passar no concurso público e ter uma carreira melhor, continue estudando. E até o momento que você vai olhar para o cargo que você está ocupando, que você conseguiu ser aprovado, e analisar se vale a pena estudar ainda para outros concursos ou simplesmente pendurar as chuteiras. Então é muito bom quando você pode fazer essas escolhas, qual concurso assumir, qual concurso vai realmente ficar. E para isso você precisa estudar, estudar com comprometimento, estudar com seriedade, porque esse é o caminho. Se você quer assumir um cargo bom no serviço público, estude, estude com dedicação, que dê o seu melhor, faça a sua parte para que simplesmente você consiga alcançar os seus objetivos e passar no concurso público o mais rápido possível. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei. Se tiver qualquer dúvida, comenta aqui embaixo. Assine o canal para ficar por dentro dos próximos vídeos e até amanhã.